Boom, baby. Fala, Thales, só fala PGA. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Fala. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Bom, temos aí então Miami e Chicago hoje começando. Liberty mudou totalmente o time dele. Vamos lá, pessoal. Começando já. Passando aqui na tabela, só pra vocês verem, né? Situação de todo mundo. Essa rodada quem vai folgar hoje? O Portland vai folgar hoje. Então vamos lá. Tá ligado isso aqui, mano? Peraí. Aí, boa. Tira um fogo. Não pode, não pode. Deixa eu arrumar o time do Liberty aqui, pessoal. Dois defensivos, é isso que tá escrito. O time é o mesmo, né? Ataque. Cinco, três, três. Não. Fala, Davi, como é que você tá? E aí? Ficar atrás e tá bom. O negócio não faz, pra mim não faz pouco sentido, mas tudo bem. Todo dia eu tô sempre aprendendo uma coisa nova. Stay forward. Getting behind the fastest. Que stay forward aqui? Eu fiz aqui. Vamos lá. Yo, hey, hey Liberty. I'm doing your stuff here. I think it is right. It is that 442 or the 442 is the with central midfielders or with I think it is that because that's probably is wrote over there.
Sou o Darius. Fala, Mapper. Teremos lutão? Sim, cara. Teremos o Drogon. Sai, não. Só falta eu ter mudado isso aqui. Droga! Bom, normal for fight, ok. Isso aí. Mandar as pessoas novas? Tá bom. Agora? Ah, então vai, manda aí, mano. Vai mudar agora? Seu time vai jogar agora. Eita, mano. Então vai. Vou aguardar aqui. Não tenho nada pra fazer mesmo. Manda aí. E aí, pessoal? E o Botafogo, hein? E o Fogão? Nossa, o cara vai acabar com minha audiência mesmo, né, mano? Tá bom. Delete. Pronto, bora. Tô vendo só a minha audiência indo embora. Vamos lá. Começar o jogo. Vai embora não, vai embora não que a gente vai começar agora. Começa o primeiro jogo da terceira rodada. No total contra Inter Miami começou bem no primeiro jogo. Três gols do Fenômeno. Muito destaque para ele aí na partida. Isso aqui vai deixar melhor. Vamos lá! Começa o jogo então. Inter Miami contra Chicago Fire. Chicago que empatou o primeiro jogo, tentando se recuperar da derrota no segundo jogo. Mas Inter Miami veio para tentar manter o 100%. Lorenzo tentou a jogada. Robertson ficou com ela ali. Pedro Dantas tentou a jogada. Foi desarmado. Também o Jude Bellingham. Aliás, a estreia do Inter Miami no seu estádio, né? Uma bola. Fenômeno. Bateu. Courtois pegou. Começa quente aí o time do Inter Miami. O Messi ficou no próprio Inter Miami. A marmelada absurda. Deve a cobrança. Pra ele, Romarito. Vai mandar a curva na bola. Bateu. Massal e cortou. Rolou no meio. Messi tentou bater também, marcado. Fenômeno ajeitou pro Felipe Matador. Romarito tá aí. O trio que fez chover no primeiro jogo. Van Dijk cortou. Teve o passe. Cortou Van Dijk também. Bruno. Tocou e veio contra-ataque rápido, hein? Liberty, boa bola pro João Vitor. Liberty. E finishes.
The ball stops on the defender. Dois jogos disputados, quatro gols marcados por Chicago. E belo passe, que passe do Messi no fundo pro Manuel. Chama de novo o argentino. Recuou ali um de Lorenzo. Messi. Tocou, tentou bater, travou bem. E aí o Courtois ficou com ela. De Lorenzo. Recuperou bem. Pressão do Inter, hein? Miami em cima. Chicago Fire mais postado na defesa. Bela troca de passes. Messi. E Bellingham tem espaço. Bateu ali, explodiu na marcação. Voltou ali pro Courtois. Mandou ela para ataque. João Vitor, belo domínio. Caê já abriu do outro lado. Cerrou com Pedro. Liberty. Pedro. Liberty. Rolou João Vitor. Tentou batida. Tinha alguém entrando pelo meio. Ele resolveu bater. Ele explodiu na marcação. Tentou chegar no contra-ataque. Chegou de forma perigosa aí o Chicago Fire. E aí o Manuel Júnior tentando desenrolar a jogada ali no meio campo. Chamou o Levi. E aí, meu passe, Robertson. Rolou. Dantas, Caê. Aí, passe errado do Caê. Melhor defesa. Tomori. Tomori vem pra cima, hein? Chamando o time pro ataque. E o Messi agora? Jogou bem. Nossa, que roubada de bola. Foi do Bruno Guimarães, que acelerou o contra-ataque. Pedro Dantas. Liberty. Pedro Dantas bateu, Neuer pegou. Olha o contra-ataque, hein? Contra-ataque é perigoso do time do Chicago Fire. Neuer pegou. Tá jogando já? Caiu na cobrança. Cobrou. Eita, Neuer disputou ali com o Liberty. A bola sobrou pro Levi ali. Levi girou bonito. Tá jogando com o Romarito. Boa bola pro Levi. Romarito com ela. Desarmado. Levi o Caê então. Mais um contra-ataque. E a bola é muito boa. João Vitor. Que o Tomori. Levou a melhor, sofreu a falta, precisando de vantagem. Obrigado. E aí veio abaixando o Caê e expulso na marcação. Vou mudar isso aqui de lugar. Invertida pra Di Lorenzo. Tomori com ela. Tomori vencendo uma saída aí pro time do Inter Miami para tentar furar esse bloqueio aí do Chicago Fire. Messi recebendo uma boa condição. Tabelou, bela jogada, bela tabela do Messi com o Manuel. Se não é o Turibis ali, hein? Complicado, velho. Contra-ataque. Liberty cai. Sombra do Fernandes. Van Dijk, agora Chicago construindo a jogada ofensiva. Van Dijk tem espaço. Jogou ali no Bruno. Bruno de primeira pro Liberty. Liberty with the ball. Tabelou com o Bruno. Liberty bateu. Chutes. Defesa travou. Liberty tries a heel kick pass. Does not work. E agora vem o Manuel Júnior. Tem espaço agora o Miami. Miami tá tendo que jogar, tendo furar a defesa. Agora tem espaço de contra-ataque. Manuel Júnior. Chama atrás de Lorenzo. Tentou o drible, mas conseguiu ficar com ela. Delite, vai rodando. Delite, vem pro ataque, hein? Boa bola. Rolou na frente, a chance. Salvou. Courtois ficou com ela depois de novo.
Salvou o Courtois. E foi o último lance do primeiro tempo. E foi. E o primeiro tempo acaba 0-0. Jogo complicado, hein? Teve chegadas aí dos. Chegada dos dois lados. Os goleiros trabalharam bem. Mas no final, o posicionamento aí das defesas tá muito pesado. Muito difícil de vazar. Vamos ver se vai ter oportunidade no segundo tempo. Já é pra estar 7-7, mais uma cup. Agora, mais uma cup tá mais realista, vai, digamos assim. O passe. Romarito. Ih, Romarito. Recuperou o Caê. Bruno. Trava pelo Tomori na bola. Segue o jogo, Messi. Manuel. Boa invertida pro Delite. Delight. Tomori. Passa pro Messi. Messi serviu. Manuel. Manuel Júnior pelo meio. Tenta arrumar espaço. Messi. Manuel, a dupla que funciona muito bem. Felipe, Romarito. Agora a bola vem no lado esquerdo. Romarito achou espaço para cruzar. Virgil cortou. Mas ela volta. Ih! Nossa! Nossa senhora, o passe errado! Liberty! E o Chicago Fire! Nossa, num jogo travado desse, um passe. Ficou todo mundo na dúvida. Foi o Diz que me disse, o Liberty não tem nada com isso. Guardou. Chega seu segundo gol na média de uma cup. 1-0. Nossa senhora. Vamos ver agora qual que vai ser o comportamento do Miami. Boa bola. Pode ser a resposta imediata, hein? Felipe Matador. Nossa, que jogada! Pega, Courtois! Salvo o goleirão do Chicago Fire. Do comunicação, o goleiro saiu errado. Deu tudo errado, cara. Nossa. Quer ver escanteio? Fenômeno! Ganhou do Courtois, mas jogou pra fora. Para, Davi. Porta jogar hoje. Porta é o time da folga hoje. Ah, não. É o Portland que folga? É o Portland que folga, é isso. Tá folgando hoje. Bruno Guimarães, um jogo difícil desse. O detalhe tá resolvendo a parada. Rising the Light, tá. Bate calcanhar contra o Tomori. A bola saindo, eu pauso aqui. Messi, e agora contra-ataque, hein? Messi. Messi. Cortou, boa bola. Fenômeno. Impedido. Assim? Só isso? Mais alguma coisa? Vai falando aí que eu tô. Só isso. Ok. Ele vai embora o Delight, vai pra entrada do Declan. Peraí, bebê. Vou tirar.
Como é que você quer ser burro? Veio o passe, veio o cruzamento. O Romarito cortou. Fenômeno aliviou. Van Dijk, lá vem Chicago pra cima. Passe, cortou o Tomori. Manuel. Vai levando. Voltou. Berger no meio. Messi pegou o curto. Amor. Tem a comida pra Pedrita? O cara tá pedindo aqui. Partida pegou o Courtois. Escanteio pra cobrança do Manuel. Na última cobrança, o Fenômeno cabeceou aqui. Vamos ver agora. Cobrança é boa. Fenômeno de novo! E dessa vez ela pegou no travessão. Eu acho que é um 4-4-2, se não me engano. De novo, a jogada igualzinha. O Fenômeno ganhou na primeira trave, só que ela pegou caprichosamente no travessão. Estou perto do Fenômeno da força na cabeça aí, então. O pé tão loiro, natural. Aí faz a diferença. Massau jogou Bruno Guimarães. Chicago continuando na sua postura e abriu espaço. E vai tentando abrir espaço. Boa bola do Manuel. Nossa, o Massau foi providencial. Porque o Messi ia ficar na cara do gol. Tá caindo lesa? Por quê? Bruno Guimarães. Bruno Fernandes, quer dizer. Agora sim, Bruno Guimarães. Deu passe, condição legal do Caê. Veio cruzamento na força. Pedro Danta jogou pra fora. O jogo continua truncado. Continua os dois times tentando buscar. Mas, né? Continua sendo a definição, continua sendo só com uma. A falta de comunicação defensiva continua sendo a diferença do jogo. Pedro. Que passe! João Vitor! Neuer! Começa a montar do Seattle. Isso aí, Seattle tá na hora de ir rumo ao topo. 14º, mas também tá na Champions, a diretoria também descontente. Que o Balneário tá mal? Não. Vai dar bom, vai reverter tudo. Cruzamento de Lorenzo cortou. Caê. Bela bola! Pedro Neuer! Salvando, hein? Só que vou falar, hein? Chicago teve duas chances pra matar o jogo e não matou, hein? Ataca agora, hein? Ai, a bola escapou do Levi. Recuperou a defesa. Turivão. Jogar no Bruno Guimarães. Caê. Ixi, Liberty. Liberty. Peço pro Bruno Fernandes. Pedro Dantas. Liberty. Demorou pra bater a bola. Passou, mas o Romário tava ali pra salvar. Fala, Rei. Pagou 80 milhões da dívida. Boa, mano. Já deu uma respirada boa. Foi importante, porque vai dar dinheiro mais na frente. Levi. Romarito. O cruzamento foi interessante, mas o Turibis cortou. Bellingham. Que domínio. Que jogada do Levi. Romarito tá no fundo. Pressão para tentar empatar. Levi. Jogou no Felipe Matador. Ai, a defesa conseguiu cobrir bem. Dobrar a marcação nele. E Massau saiu com ela. E agora vem contra-ataque. Caê por dentro. Linda jogada. Belo passe. Liberty. Caê de novo. Tomori salvou. No limite ali, viu? Pra salvar. Com a bola ali pro Felipe, hein?
3 de acréscimo. Então talvez o último ataque. Belo passe do Bellingham pro Levi. Cruzou para ninguém. Robertson cortou. Messi ganhou. Ainda tem a chance do último lance. Manuel tocou, Levi escapou, colocou, curto, ah, pegou! Salva, curto, ah! No final do jogo. Mas ainda tem o lance do escanteio, hein? O Marito, ele bate bem. Jogou na curva, Robertson cortou. Tomou e botou ainda no meio, Messi. Belo passe, fenômeno! E o gol do Inter! Que passe, que achada do Messi, cara. No estouro, foi o último lance do jogo. Messi jogou. Fenômeno dominou. E daí ele não perde. Não teve jeito. Passou no único espaço possível. E acabou o jogo. Uau! Final de jogo. Que jogo, hein? E essa vai doer, cara. Essa vai doer. Essa vai doer na conta do pessoal de Chicago, viu? No último lance, teve uma chance para matar o jogo, o Neuer salvou. E no último lance do jogo, depois de uma salvada incrível do Courtois, is offside. Messi sendo Messi. It was tough, Liberty. A tough draw. Aqui, jogo interessante, né? Jogo diferente do que a gente tá acostumado a ver na Magic Cup. Fala, Arthur! Como é que você tá, meu parceiro de equipe? They bribed the ref. Pelo Danta de centroavante? Tem que ver se já tá, né? Se tiver como posição. Pode ser. Que jogo, hein? Botou Inter Miami ali com 4 pontos. Empatezinho, pontinho suado ali. E o Chicago chegou a 2 pontos, mas podia estar com 4, viu? Então, é dia de Galaxy. É dia do Galaxy enfrentar o líder. Deixa eu ver se tá certo os bancos. Líder contra vice-líder do início da rodada. Galaxy. Certo aqui. Opa. Galaxy contra que é só isso, né, que a gente precisava fazer. Deixa eu até ajeitar fora, porque senão eu vou ficar editando toda hora. Faltou o Griezmann, né? É, eu vi. Eu vi nada, mentira. Mas eu vou arrumar aqui, ó. Não dá, tô no time errado, peraí. Tá. Ah, o Joe que não vai jogar de novo. Nossa, são 2 jogos de suspensão. Então, peraí, tem que arrumar aqui mesmo. Eu vi a arte, eu gostei. Do moleque do Botafogo, gostei. Peraí, tem um jogo que tá suspenso. Deixa eu arrumar o jogo aqui, suspenso. Ah, tá, o Alaba. Então, o jogo que. Segundo jogo dele ainda fora. E ó, a Cunha vem. O Galaxy. Griezmann.
Pronto. Ficou, gostei, gostei, mano. Isso aí. Então, passa nada. Vamos lá, é o líder contra o vice-líder do início da rodada, né? É, ficar atento com o Jota, né? Ficar atento com o Jota, Turquia. O Jota é complicado. O Galaxy volta ao seu estádio. Depois do empate, a gente empatou na estreia, né? Fala Black, ele jogou? Não, o primeiro LA que tá entrando pra jogar agora é o Galaxy. Vamos lá, começa o jogo. Líder contra o vice-líder do campeonato. Na terceira rodada. A Laba já vem construindo. Pressão. De Bruyne. Boa bola. Rafaela pro Sakari. É perigoso. Girou bonito. Rolou pra Rafaela. Vem a batida. Tali salvou, ela tá viva, nossa, Vitalia, que jogada, minha batida trava, showball. Primeira chegada já com o perigo do time do Red Bull. Só que agora vem o contra-ataque. Boa bola, partei. É muita dele, né? Puxar, mas ele vai levando. Chamou o Alexander Arnold, produção legal do Odegaard. Odegaard cruzou no capricho, cabeçada do Alisson! Gol do Los Angeles! Galaxy! Eu tenho que parar pra pensar um pouco. Alisson de cabeça! Boa! Vai mandar? Manda, por favor, Black! Ele cabeceou e ela passou pelo passanada. Cruzamento no capricho, hein? Também do Odegaard. 1-0 Galaxy. Com esse gol, a gente tá pulando pra liderança. Um a zero. Ih, errou a jogada. Odegaard. Griezmann. Protegeu, jogou no Alexander Arnold. Tem espaço, hein? Cavou na área. Alisson tentou a primeira, ela ficou viva com ele. Protege. Chamou o Griezmann. Griezmann! E o gol do Los Angeles Galaxy. Griezmann faz o segundo. Griezmann, olha aí, sem ângulo, cara. Vai ter playoff? Não, Gabo, a gente vai ter uma Copa. A gente vai ter a Liga e vai ter a Copa também. A gente vai fazer a Copa também junto. Meu passarada vacilou agora. Coisa rara, né? Barella. Só que lá vem a resposta. Ó, Neymar. Neymar. Protege. Bem marcado. Chamou. O Jota. Sacar. Jota. Arthur acompanhando bem. Boa, Arthur. Bola no meio. Barella, linda tabela. Rafaela de flash. E o gol do Red Bull New York. Rafaela de flash. Ali, errei feia, mas foi erro meu ali. Eu dei o carrinho, já até acompanhando a marcação.
E a Rafaela diminui. Mas a MLS seria legal, né? É que não tem como, né? Como a gente fez o torneio. Ah, poderia ter feito isso, né, Gabo? Não pensei nisso. Você deu uma boa e ótima ideia, mas eu não pensei nisso. Podia ser mesmo. 2-1. Mendy, apertar pra Rafaela. A torcida grita. Apoia o Galaxy. E também Mendy não dominou bem. Então a bola volta pro Red Bull. Novark. Ficar próximo, sim. Não, sim, é uma boa ideia que você teve mesmo. Como é a primeira vez que a gente explora esse modo de jogo, né? Eu tenho que conhecendo pra ver como é que funciona. Ixi, a Abidalinha no domínio já tirou a marcação. A sorte é que o Partey tava ali na cobertura do Arnold. Bola do Griezmann. Griezmann chama o Alexander. Partey. Chamou o Griezmann. Bom passe. Alisson ajeitou. Arthur. Chamou o Muma. Muma na área. Saiu dela. Marcado pelo Jota. O passe não foi bom do Mendy. E aí a bola sai. A bola, né, com a saída de bola da equipe do Red Bull. Não viu sacar. De Bruyne. O Mendy tá agredindo, tá? Tá meio mal hoje. Duas tijoladas na bola já. Marquinhos. A versão é interessante. Nossa, o senhor Alexander Arnold conseguiu chegar em cima da Abidalinha. Então deu a chance de contra-ataque. Muma. Eita, Muma também tá. Também tijolou agora. A Cunha. Marquinhos. Impressionando aí. Red Bull Nova York. Belo passe da Abidalinha pro Ney. Tentou cruzar. O Showball acompanhou bem. A bola sai no escanteio. I receive it, Liberty. I saw it. Thank you. I'm going to put on the next game. De Bruyne. Cruzamento. Saiu bem. O Thales. Rapidamente ali ficou com ela. Tô ligando ataque, ali o Griezmann que escorou pro Arthur. Chance de contra-ataque interessante. Alisson voltou no Arthur. Tentou calcanhar, ela pegou sem querer no Barella. E ele ficou com ela. E agora veio o contra-ataque. Rafaela salvou o Rubem Dias. Saca, traz por dentro. Rafaela de flash. Driblou, escapou de dois. Abertura é boa, saca. Condição legal. Aí ficou no aperto. Chamou o Jota. Jota gira, vai por dentro. Tentou o passe, Mendy marcou bem. Só que a bola sai lateral para o Red Bull, que já cobrou. Rafaela cruza bem, tudo lá, passou o gol! E o gol do Red Bull Nova York. É o empate, é dele, a Abidalinha. Eu não sei como ela passou, cara. Mas o cruzamento da Rafaela foi na medida. E um dos jogadores aí que quisesse apostar para ser um dos craques do campeonato, a Abidalinha faz o gol. Tudo igual 2x2. Cara, de novo a gente entregou um jogo que a gente começou bem. 2x2. Parteu o passe. Troca de passes. Kevin De Bruyne. Jogada, Arthur ganhou, mas foi atrapalhado. Rafaela tentou o passe no meio. Rubem Dias salvou. E o Galaxy sai jogando. É, não tem hoje passe bobo. A gente tá sentindo esse problema de passe hoje, hein? Vou ficar de olho nisso, ficar de olho nisso, Arthur. Passe no meio, Muma. Ah, não! Ah, mano, não pode errar esses passes. Olha o contra-ataque agora. Nossa senhora, eu quebro demais, mano. Repasa o meio, De Bruyne, Barella, rolou. Vai o gol! E o gol do Red Bull Nova York, que Neymar faz o gol. Nossa senhora, mano. Saiu caro.
Errei o passe lá na frente, mano. Ah! Estão saindo caro. Vira o jogo! Então volta a liderar, volta pro 100% o Red Bull Nova York. Ótimo. Mendy. Vamos ver como é que vai ser agora, né? Depois de voltar de um 2-0 contra. Numa. Inversão é boa agora para o Alexander Arnold. Domínio é que não foi muito bom. Mas a bola tá viva. Odegaard. Partey. Alisson tentou a tabela com. O Griezmann não deu certo. Recuperou a bola. Só que uma falta marcada ali em cima do Neymar. Cobrada rapidamente. Neymar joga na referência para Rafaela de Flash. E o primeiro tempo acaba. Final do primeiro tempo. Jogo movimentado. Os gols que faltaram no primeiro jogo saíram tudo aqui. Tá aí o Griezmann. Botafogamos. Vamos lá, bom é que já tem o segundo tempo. Tentar esquecer que faltou um pouquinho de atenção só. Quando joga, eu não sei, mas acho que depois desse tem mais um ou dois jogos, o Black. Contra quem? Eu não sei. No começo da live tem, eu mostrei as rodadas. Se quiser voltar lá, é mais fácil pra saber, tá ligado? E aí, uma falta marcada ali pro Jota cobrar. Jogou na área, bola perigosa. Partey cortou. Griezmann. Muma. Chamou o Alisson. Galaxy tenta sair pro jogo. Partey. Boa bola. Odegaard. Cruzamento. Bola tá viva, passa nada. Saiu bem, ficou com ela agora. A jogada ali, ela fica com o Red Bull. De Bruyne abriu o jogo. Chamou a Cunha, chamou Barella. Belo passe no meio da defesa pro Neymar. Neymar. O Ben Dias ganhou. Thales foi pressionado, teve que chutar a bola pro ataque. Puta de cabeça, a Alaba conseguiu levar melhor. São próximos, então. Fica ligado, já vamos botar depois sua tática lá, o Black. Belo giro, Marquinhos. Trabalhou, chamou o Alaba. Alaba ou Alaba. Abertura pro Acunha. Passe errado. Tentativa de contra-ataque agora. Alisson, Griezmann. Belo passe, Arthur. Mano a mano. Tirou, cavou. Boa bola, Odegaard, dominou. Chamou o Griezmann. Partey, Muma. Bateu, explodiu na marcação. Quase. Construímos bem a jogada, faltou só. Consegui entrar na defesa deles. Sacar. Nossa, que jogada. Belo passe pro Jota. E aí o Mendy recuperou. Escapou da marcação também. Chamou o Muma. Muma jogou no Alisson. Belo passe pro Arthur. Tá na área, Arthur. Pode empatar o jogo. E o gol do Los Angeles Galaxy. Mas meu cabelo tá grande, hein? Arthur. Numa jogada que a gente recuperou a bola do Jota. Mendy fez uma boa jogada. E aí o pivô excepcional do Alisson. Pra jogar no Arthur. Pra empatar o jogo. Tudo igual, 3-3. Jogo bom. Lá vem agora o Red Bull tentando
Outra partida. Partei, travou Barella, mas a bola passou. Rafaela bateu. Thales pegou. E aí, comemora ali o time. Thales salvou. Um lance perigosíssimo aí da Rafaela. Defesaça importante. De Bruyne no escanteio agora. Jota ajeitou pro Marquinhos. Alaba tentou bater, partiu e travou. E aí, quem sabe o contra-ataque agora, hein? Arthur. Mendy girou. Numa. Joga no Arthur. Belo passe de calcanhar pro Mendy. Mendy chamou o Griezmann no fundo. O Griezmann cruzou. Arthur salva a passarada. Contra-ataque super bem executado. E o passe arada pegou. Puxa vida, quase boa, Arthur. Boa. Escanteio. Vamos lá, Bruma Beckham. Capricha aí. Vamos lá na cobrança. Jogou de curva na área, a Abdalinha cortou, ela voltou pro Muma. Deu passe, belo passe pro Odegaard. Muma recebeu, ia tentar bater, não deu tempo. A Abdalinha cortou. O Ben Dias ganhou, bola disputada, Rafaela brigou, levou a melhor. Então agora contra-ataque pro Red Bull. Neymar. O Ben Dias cortou, mas ela tá viva ainda. Show ball. Recuperou. Partei. Muma Beckham, boa bola. Alisson. Chamou, partei. Odegaard que passa no meio da defesa, Alisson. Tira, escapa do primeiro. Segundo agora vem na marcação, que é o Acunha. Tenta jogar. Cara, a Abdalinha tá no campo inteiro. Tirou de novo mais uma. Ixi, botou na frente Neymar, hein? E agora, lance perigoso. Neymar veio pelo fundo. Jogou no meio, rolou pra sozinho. Sacai o gol. E o gol do Red Bull Nova York. Sacar. Na jogada de contra-ataque do Neymar. Ele achou o sacar. Arnold vacilou. Foi tentar driblar, né? New York Red Bulls goal. Complicado. Arthur. Muma. Puta jogada ali, deu certo. Alisson. Partei. Griezmann. Odegaard bateu, passada, pegou no rebote. Arthur. Voltou. Griezmann, tá tudo fechado. Ele tenta chutar. Aparece a defesa do Red Bull pra salvar. E lá vem o Neymar de novo. Botando na frente. O passe no meio, ela chega. Ixi, Maria, De Bruyne, Rafaela. Pega, Thales. Vamos fazer um negócio. Acho que vale a pena trocar os dois zagueiros de lado. Acordar a zaga, né? Eu tô achando que o show ball tem que estar desse lado. Jogado do Rubem Dias. Porque a bola, quando passa por aquele lado ali, tá complicando demais pra gente. Eu vejo escanteio o De Bruyne. Quatro a três. De Bruyne na cobrança. Jogou na área, cortou Mendy. Ela tá viva ainda, Barella. Rolou. A Abdalinha tentou o passe, o Odegaard interceptou. Alisson gira. O jogo começa aí pros minutos finais. Ele tentou sair jogando, ela pegou na marcação. E saiu em lateral. Show ball. Rubem Dias. Jogando Alexander Arnold. A Abdalinha de novo ia ganhando a bola. Sorte mais uma vez que ela saiu lateral. Alex Arnold. Griezmann girou. Thales, Muma. Alisson. Boa bola, Arthur. Condição legal.
bola vai por cima. Ele tirou, atirou demais. Ai, é difícil também. Passar nada é muito grande. Nossa senhora, não. E as finalizações aí nossas aí, ó. Tá bom, valeu. Vamos lá, tentar ganhar essa bola pra ter mais uma chance ainda. Alisson ganhou, a bola fica viva. A Rubem jogou no Arthur. Arthur vem levando, tem espaço. Vai pra cima. Não consegue sair, a marcação vai muito bem. Muito bem postada a equipe do Red Bull. Abertura pro Abidalinha. Aí é perigo. Jogar no fundo, Neymar. Vem o cruzamento, show, bola cortou. Alisson tentou emendar, não deu. Sacar com ela. E aí vão gastando tempo, Jota. Tem pressa nenhuma pra cruzar. Bom passo no meio. Barada devolveu no sacar. Sacar o De Bruyne. Sacar, bateu. Pegou o Thales. E ainda não dá mais tempo. Final de jogo. O Galaxy conhece sua primeira derrota. E o Red Bull Nova York não sabe o que é nem empatar, só sabe o que é vencer. E detalhe, os caras estão sem o Joke na zaga, hein? O detalhe maior é esse, o Joke vai voltar no próximo jogo. Jogaram dois jogos sem o Joke, ganharam os dois. Puxa vida, belo jogo. Vacilamos. Ah, tivemos chance esse jogo, mano. Cara, fizemos 2x0, tomamos uma virada. Chegamos a empatar, depois tomamos mais um gol. Talvez inverter. Então, eu acho que depende do jogo, Arthur. Vamos ficar de olho nisso. Assim como eu tava de olho nesse jogo para as inversões, se tivesse que inverter você com o Odegaard. Acho que ver os zagueiros também. Ver onde é que os caras gostam de atacar mais e ter que mudar, tá ligado? Peraí, tem mudança aqui no. E com isso a gente cai pra trás do Inter Miami com um jogo a menos. Pronto. Pegar o time do Black aqui, que é o. Los Angeles FC. É esse mesmo aqui. Cássio, Bastoni, Varane, Murilo na esquerda. Não, Murilo na direita, Cancelo na esquerda. Kimmich. Kroos na direita, Ebert na esquerda. Cabo Henrique na esquerda, Tim Maia e Salah. Equilibrado. Amplitude 30, profundidade 71. Ataque equilibrado, passos direcionados. Amplitude 50. Certo, 7, né? 7. Eu tenho os 3, falta as 2. Mais uma coisa? Tim. Livre Cauã. Tira todas as instruções de jogadores.
Boa. Novas instruções aí do Los Angeles FC. Afetar o Seattle. O Seattle, mesma coisa? Ah, não, deixa eu ver se o Harry mandou. Acho que é a mesma coisa. Vamos lá. Tá aí o Dantão, o artilheiro da Major League Cup. Vem em campo agora. Para voltar a balançar as redes. Bora lá. Então começa. Acho que é o último jogo, né? De hoje da Badger Cup. Não sei se tem mais um jogo, não. Não lembro agora. Nem vi também. Da Badger Cup. Jogo difícil pra decidir. Eita. Vai dar bom, vai dar bom. Herbert Cauã, cruzamento é bom. Cadu cortou. Dantão jogou no Bernardo Silva. Litfield, boa bola no meio pro Haaland. Belo passe do Haaland. Bernardo Silva. Bernardo bateu. Cássio. Cássio. Duas vezes. Bernardo. Teve a chance. Bernardo Silva não conseguiu guardar. Juan Rubens. Passou a bola. Chegou no Litfield. Tirou. Rubens. Cássio. Já fez três defesas já. O Cássio da paranoia. Verfield cruzou na área. E a bola é boa. Dantão na trave! Ela tá viva! Cássio! Cássio salvou! O jogo tá 0-0, não sei como, cara. Juan. Uma bola no meio, Rubens. Com Cadu, com Rubens. Théo. Haaland. Dantão. Tentou jogar. Ixi, Toni Kroos ganhou. E agora, será que sai contra-ataque? Passe muito difícil ali pro Tim Maia. Laporte recuperou. Cadu. Toni Kroos tá ladrão de bola, hein? Roubou mais uma, Toni Kroos. Ebert. Tony, Murilo, Theo Hernandes cortou, contra-ataque para o Rubens, chama no fundo o Haaland, girou bem, Theo, Dante, tá na cara do gol, artilheiro, Cássio, mais uma para ele, cara. Cara, que isso, o jogo tá 0-0. Cancelo. O Cauã. Cauã fez jogada, rolou no Tim. Tim Maia. Salah bateu, explodiu na marcação. Ebert. É do Ebert. Tentou bater. Ela saiu forte, saiu perigosa, mas saiu pra fora. Primeira chegada do time da casa do Los Angeles FC. É, bola ataque pro Haaland. Ganhou de cabeça. Nossa, que jogadaça do Liberty ali. Do Liftfield. Girou bem. Do Harry Potter. Lá vai ele. Boa bola.
Todo domínio, nossa, o Toalho Haaland. Cavani, Tim, Kimmich, Toni Kroos. Chamou o Kimmich. Murilo, boa bola. Tentou girar lá forte, fundamental para salvar. Agora o jogo abriu um pouco, né? Rubens, botou na frente. Jogou pro Haaland. Haaland tem a chance. Bastoni apareceu bem. E aí, Murilo? Moça lá. Tim Maia. Driblou o Tim, rolou o Ebert. Cauã, pode fazer. Magnan salvou. E esse James tirou pra onde tava. Domina bem o Rubens. Américo Laporte. Ledfield. Cadu. Aí, Salah ganhou. A bola vai chegar na área de fundo. Deixou ela sair ali o Laporte para ter espaço para saída de bola. Enquanto vamos ver aí as defesas de Cássio. Já são quatro no jogo. É muita defesa. Esse James. Passe no meio, Ledfield. Tentou jogar, sobrou pro Haaland. Haaland botou na frente. Haaland! E o gol do Seattle Sounders. Festeja a torcida visitante. Demorou, mas saiu. Na raça, no melhor estilo. O primeiro gol do Cometa Haaland. Tá lá. 1-0 pro Seattle é dele, Haaland. Finalmente o Haalandão entrou na lista de artilheiros da mesma campo. O Seattle. É, então. 1-0. Vamos ver o que o Los Angeles FC vai fazer. Ebert. Escapou bem. Ainda o Ebert. Cadu. Preciso na marcação. Dante chamou o Ledfield. Vai trabalhar no Juan. Juan vem levando. Pô a bola pro Dantão. No meio pro Rubens. Qual que é a ideia dele? Chamar o Dantão. Dantão na armação agora. Cadu. Ledfield. Boa bola, Dante. Tem a chance, Dante. Apareceu ali a defesa para salvar. Justamente o Varane. Ebert. Cancelo. Cancelo com ela. Errou a jogada. E aí contra-ataque, hein? Bernardo Silva, que passe! Se chegar, Rubens ganhou do Bastoni. Tá na área. Rubens pode fazer. Cássio! Mais uma pra ele. Juan dominou, botou no chão. Mais bola no pé do Seattle. Cadu. Cássio, fechando o gol, mano. Rubens, Cadu. Haaland, rolou, Dantão, Cássio! Defende, cara, defendeu duas do Dantão já na cara do gol. E aí acaba o primeiro tempo, final do primeiro tempo, meu amigo. Mas se não é o Cássio. Tá aí o Haaland, fez o gol. Olha a camisa triste, que tá legal. Final do primeiro tempo, 1-0 Seattle Sounders. Vitória importante pro time voltar a vencer depois de perder em casa, né? Então ganhando de 1-0. Vamos ver o segundo tempo. Dante. Com o Ledfield, escapou do primeiro. Segundo, quem jogar lá vai ali para fazer, talvez fazer mais um golaço.
Littlefield. Rolou no meio, Dante! Gol do Seattle! Do artilheiro! Do artilheiro do campeonato! E o Littlefield, que craque, viu? Que craque, que jogadorzaço, meu amigo! Joga a luva, dessa vez não deu pro Cássio. Vamos falar, né, meu? O Littlefield pegou a bola no meio campo, foi até embaixo da área, driblando uns três jogadores, cara. Que jogador, viu? Que homem. 2-0 e o Dantão guardou mais um. O artilheiro da Major Uma Cup chega a 6 gols agora. A média de 2 por jogo. Cancelo. Tentou, achou o Ebert. Esse James recuperou. E aí, Dantão. Já ligou no capricho pro Bernardo Silva contra-ataque. Tá aberto. Bernardo. Segurou um pouquinho. Jogou no Cadu. E aí o Kimmich, mas o Cadu levou a melhor. Haaland, Cadu. Cadu botou na frente. Cadu, Cássio. Uau. U-A-U. Uau. Cássio. Cássio da Deep Web. É o Cássio da paranoia, né? O cara tá na paranoia de lance aí, de defender. E a bola, Littlefield. Dentro da área, como ele gosta. Protegeu, girou, rolou no Cadu. Cadu chamou. Bernardo, Haaland. O Luiz recuou pro Littlefield. Tentou bater, Kimmich marcou. Só que ainda fica com o Littlefield. Mais pressão do Seattle. Juan. Littlefield. Jogou no meio, recuperou o Varane. Ô Black, se quiser mudar uma coisa, você me fala, tá? O seu time, tá bom? Ebert. Calma. Cancelo. Boa bola, Cauã. Tocou no meio, Tim Maia. Salah bateu, ela foi desviada. E saiu esse escanteio. Cássio. Cássio fecha o gol, mano. Oportunidade agora. Escanteio. Vai ele. Cauã. Se a gente fizer um golzinho aqui, o jogo esquenta, hein? Vai jogar lá na área. Magnantes e Paul Tim Maia. E ficou com ela. Bola ali no Rubens. Escorou. Kroos acreditou, recuperou. Tá. Bola parando, eu vou fazer isso aí. Murilo. Vem por dentro agora o lateral. Muito bem marcado. Tá bem recuado agora o Seattle. Só que ela chegou no Toni Kroos. Vem no fundo. Kroos. Kroos. Tentou cruzar. Corta a defesa. Sai bem Seattle. Haaland. Com Rubens. Tel. Chamou o Laporte. Rubens tabelou com o Tel. Cadu, belo passo pro Rubens. Varane conseguiu ganhar. Kroos emendou. Só que ela voltou pro Haaland. Theo, boa bola, Rubens. Haaland. Theo, Rubens. Cadu bateu. Cássio. Pegou. Vamos lá. Kroos bota o Virtus. Tiro Salah e Kane. Tá aqui no meu. Isso. Já tá certinho. Você tem que ver um gol que se arrancou de novo do meio campo. Só que você foi até a área de fundo e rolou pro Dante fazer o gol.
Outra jogadaça sua. Harry Kane entrou. Ah, você queria Rafael Leão. Ah, tá, agora que eu vi. Cruzamento. Cortou o Cássio. Foi. Jogadaça. Jogadaça sua. Mais uma. Que me encaixou. Aí, então. Tá jogando bem mesmo. Herbert. Ai, a Marina pegou. E aí, cortou. Ela pegou no Kane. Vai sair em lateral. Bola com o Cadu. Rubens. Cadu. Haaland só escorou pro Dante. E deixou com o Haaland de novo. Haaland voltou. Rubens no Dante. Girou, boa bola. Bernardo bateu. Cássio! Mais uma vez, Murilo evitou a bola sair. Timar emendou, só que ela continua no ataque. De Seattle. Não, foi um do Haaland, um do Dante. Um gol de cada. Haaland fez o primeiro. Kane. Tim. Tentativa de contra-ataque agora. Kauan, belo passe por elevação. Kane ajeitou pro Tim. Tim tentou. A defesa do Seattle apareceu bem para cortar. Como é que eu já vou ler? Theo Hernandez botou na frente. Só rolou. Haaland para fazer. Não deixou pro Dante. Cássio! Cansei já de falar, mano, o nome do cara. Tô rouco. Kimmich. Jogou. Virt. Lá vem. Tim Maia. Passe. Harry Kane. Tentou ajeitar. Laporte salvou. E aí, a ligação nas costas. Belo passe ali do Cadu pro Dan, pro Haaland, viu? Deu ver o Cadu. Aí ele achou o Lidford. Só rolou pro Bernardo. Achou o Reece James. Lá veio o ataque no Seattle. Lidford. Lá vai ele. Que jogada! Salva, Cássio! Meu amigo, cada hora é um negócio que de repente ele tá na frente de todo mundo, mano. Que jogada! Tá assistindo o Porto, mano? Amizade com o mesmo de equipe. Pera aí. Quando eles se aposentaram no final do campeonato. Tá complicado mesmo. Mas calma que vai ter a reviravolta ainda do Portland. Juan. Cadu, belo passe. Dantão. Chama o Theo. Travou. Travou também. E aí acho que esse é o último jogo. Último lance. Último lance. Ixi, vai acabar o jogo então. Vai nada, tem mais um ataque ainda, Rubens. Bela bola, bateu e travou. Travou também. É. Final de jogo. E foi uma atuação assim. Primeiro destaque para a atuação do Seattle, né? Jogou muito bem. Se impôs no jogo, é uma equipe muito forte, né? Se impõe mesmo. Mas vai mérito aí pro. Também pro Cássio, viu? Poderia ter sido muito pior. É, não tá fácil, Black. O Manager uma Cup é isso mesmo, cara. É pegado mesmo. É pegada mesmo. Mas tem que ir ajustando e encontrando o ajuste fino, sabe? Que a hora que achar o ajuste fino, aí vai que vai, entendeu? Nossa, 98% de dribles certos. Lá que ainda tem o encerramento da rodada ainda, que é Atlanta e Nova York. New York City. Vamos ver. Atlanta ainda pode
ocupar a vice-liderança do campeonato. Ou o City, né? Dependendo do placar do jogo também. Ah, tá certo. Acho que o Atlanta tá certo que eu tinha arrumado bagulho aqui pra eles. Você comentou? Como é que você consegue gravar? Quero não pegar. Depois eu pego. Pode ficar pra você. Depois Eu já comi. eu pego. Tá. Por que você tem dois fios brancos? Dois Esse aqui é o cabelos? velho. Certo. Preciso ver só o banco aqui. Vai ter o dado 4? Não, hoje é só a 3. Agora a gente vai uma por uma. Porque a gente tem que fazer também o outro jogo, né? Aí a gente vai só uma só hoje. Porque depois a gente tem que ir pro Lutão, né? Tem que voltar a jogar Lutão. Vamos lá então, encerramento da rodada, Atlanta contra New York City. Mercedes-Benz Stadium, estádio coberto. Vai ter a buzina do caminhão. Então, o Atlanta, né, pode ser vice-líder se vencer agora. Vamos lá, vai começar. Toca a buzina, começa o Atlanta tentando se recuperar depois de ter perdido em casa. Enfrentar o City, que foi o gol na segunda rodada. Do craque. É viu foda, primeira jogada do ataque, cruzou. Richard pra bater a primeira. Jogou pra fora. Tchouaméni, Vitor Navarro, Cauã. Ah, eles ganharam, deram a goleada, né? Lembrei agora, eles vinham cruzamento, cortou a defesa, cortou o Richard também. Foi o Atlanta que ganhou de goleada, né? Do 7x1, né? Do coisa. Tchouaméni, Alexandre Guilherme, Tchouaméni, bateu na marcação e agora o contra-ataque. Kaique, vamos ver como é que vai ser. Kaique. Decker, do crack Decker, né? New York City do crack Decker. Nuno. Aí do Nuno. Ah, foi aqui no Miami? Ah, então tá, tô viajando. Decker tabelou. Kaique. Tentou a jogada. Kaique levou a melhor, bateu. Fugiu na marcação. Acho que eles ganharam, então. Eu não lembro se eles ganharam. Mas jogou, tá voltando agora a jogar, né? Pegou a bola, Richard. Richard! E o gol do New York City. Richard. Ficou bolado? Terminou 7x1.
programar esse teclado também. Vai mudar amanhã? Só mandar pra mim no Discord. Que aí já amanhã, antes de começar o jogo, a gente já bota lá. Som, boa bola no momento. Lá vem de novo o City. Som. O Foden jogando no Mendes. Kaique no meio. É do Kaique, desarmado. Ter Stegen no Davis. Davis pro Cauã. Boa bola na frente. Kanté tentou. Foi desarmado. Geral, Christian. Em busca de alternativas e respostas. Você é mais uma camp. Muito bom, mano. Mas uma camp é legal por causa disso, cara. É uma quebra de cabeça. Cada jogo você quebra a cabeça. Menos o Red Bull. Ganha de todo mundo no quebra-cabeça. Brasil campeão, já pensou? Cara, Thales, já foram campeões, né? Paulista, né? Já foram vice-brasileiro, né? Mas é possível sim, mano. Já foram vice-brasileiro e campeão paulista, né? Mesma câmera na NFL? Não sei. Richard, jogou no meio. É batida a Ter Stegen. Nessa versão não vai rolar muito bem, não, eu acho. Podemos estudar alguma coisa. Talvez o confronto dos inscritos, pode ser. Daquele cruzamento. Cortou a defesa. Ronald Araújo. Pressão Nova York. Viu Foden. Kaique. Cortou. Kaique ainda. Travado. Som. Som! E o gol! Do New York City. Heung-min Son amplia, hein? Dois a zero. Copa. Então eu tenho que ver, Tarso. Eu não sei. Eu tenho que ver a tabela. Eu nem sei como é que tá a tabela do campeonato. New York City goal, number 37. Eu não sei agora. 2-0, som. Jorge. Lá vai o Jorge. Boa bola no fundo para Alexandre. Melhor ainda para o Cauã. Cauã pro Vitor Navarro. O Black salvou. E a bola tá viva. O Black pegou de novo. Navarro cortou o Christian. Som. Minson. E tem espaço pra ele. É o que me recuperou. Cauã. Kanté. Chamou o Jorge. O Jorge flutua pelo meio. Passo perigoso. Kanté recuperou. Militão. Traz o Atlanta pro ataque. Kanté. Belo passo. Posição legal. Cauã. Mentira, condição impedida. É que o Bragantino tem um jogo a menos, né? É, se o Botafogo entregar, o Bragantino pode ganhar, sim. Ah, o Grêmio e o Galo estão com jogo a mais, né? Poderiam ganhar se o Botafogo entregar, que eu acho que pode acontecer, viu? Depois que aconteceu ontem, pode dar uma desestabilizada, vai ter que ter muito foco. E aí o Botafogo acaba... E boa bola! Richard, golaço! E o gol do Atlanta! Richard chega no
Terceiro gol da equipe visitante, 3-0. Então, Grêmio e Atlético dependem de mais. Aí tem que ter sorte, entendeu? Aí já não é mais tanto futebol. Mas Palmeiras, Botafogo é o grande favorito. Palmeiras e Bragantino estão na busca. Acho que é essa a disputa mesmo. 3-0, cara. Jorge. Hakimi. A gente, ele tentou o passe no meio, Ronald Araújo cortou. Cai Vinícius. Richard tentou bater, foi travado, ela sobrou, viu o cruzamento, cortou a defesa. Final do primeiro tempo. Placar parcial de 3-0. Dois gols do Richard no mesmo lugar praticamente. Beleza, placar. Final do primeiro tempo. Tem. Deixa aqui. Pode deixar aqui. Você não precisa de papel? Não. Não, leva, leva. Bate do Black, filho. Não, não, você pode levar só. Obrigado. É, vamos ver como é que vai ser a próxima rodada. Jogos interessantes aí. E jogamento do Bragantino aqui vai ter que jogar bola. Bem que o Flamengo tá mal, né? Mas é capaz de estragar a festa do Bragantino. Ou não, né? Cauã. Tem que ter o Atlanta voltar pro jogo. Chameni, Cauã. Cauã! Pra fora. Bateu bonito. O Black tava nela, hein? Cauã, que se não me engano, é um dos vice-artilheiros aí do campeonato, viu? Um dos caras que estão ali atrás, ali na briga pela artilharia. Eu pego Fortaleza. Então, vamos ver como é que vocês jogam a menos, né? Vamos dizer muita coisa. Cai Vinícius, tem espaço. Passa no meio. Richard! Nossa senhora! E um golaço do Nova York, de New York City. Richard! Que golaço! Fortaleza pega o Flamengo em casa. Entendi. É. Hat-trick pra ele, hein? E aí veio o Cauã, tentando a jogada. Alexandre. Não conseguiu a jogada, foi desarmado. Deckert. Som joga no meio, Kaique. Escapar de dois. Rolou, tudo aberto. Deckert bateu. Ter Stegen pegou. Mas eu não sou corintiano. Jorge. Boa bola. Hakimi. Corta a defesa. Momento, boa bola. Fio. Fio Foley trabalhou. Passou pro Richard.
Ixi, a bola sobrou, Ter Stegen pegou. Olha sobrar ali. Salvou a defesa. Salvou o goleirão. Escanteio para Deckert. Levantamento. Christian de cabeça. O Hakimi salvou. Era o gol. Salvou o gol o Hakimi ali. Então lá vem de novo o Deckert. Para outra cobrança venenosa. Foi o levantamento. A bola vai sobrar, Richard. Que isso? E o gol do New York City, Richard. De novo, é o quarto gol dele. A bola passou aqui. Domínio, hein? Bola morreu no pé dele. E aí ele finalizou bonito para fazer o quinto gol, o quarto dele no jogo. 5-0 pro New York City. Que se eu não me engano, tem um jogo a menos e tem 4 pontos. É, ou seja, é o vice-líder por aproveitamento. Tripiei com ela. Jogou Kaique. Militão cortou. Aí do Militão, briga. Gira bonito. Sai jogando. Jorge, boa bola. Vitor Navarro. Que drible. Ele não falou que foi nada. Christian no carrinho ganhou. Som. Boa bola pro Richard. Phil Foden devolvendo o Richard. Quase que ele ia tentar o quinto gol dele, igualar o recorde do Dante. Aqui me cortou. Que bela jogada do Vitor Navarro. Bola no meio, Vitor. Boa bola! Cauã! E o gol! Do New York City, sempre ele, Cauã Vitor. Faz o gol de honra. Um belo passe do Vitor pro Cauã Vitor. Desconta, calma, Vitor. 5-1. Ainda tem nenhum time ainda, né, que ganhou um jogo sem tomar gol. Nuno Mendes. Chamou o som. Nuno. Fio Foden, boa bola no som. Som vem levando, driblou. Som. Jogou pro meio. Tentou bater. Alfonso Davis travou. E agora vem o Atlanta. Tchouaméni chamou Vitor Navarro. Passou pro Kanté. Kanté com ela. Achou Hakimi. Jorge. No Kanté. Tchouaméni. Era a tentativa do Kanté, não deu. E aí cai o Vinícius. Richard. Bota na frente. Cortou ali o Militão. E Militão vai fazendo a jogada, hein? Chameni. Pedro Navarro. Boa jogada também. Rolou. Cauã Vitor agora. Jogou. Vitor Navarro. Driblou. Alexandre foi tentar o passo no meio, foi o Foden cortou.
Nesse final de jogo a gente viu um pouco mais do que é o Atlanta mesmo, né? O mérito ficou todo aí pro time do New York City. Conseguiu jogar. Conseguiu, né, neutralizar esse ataque perigoso, ó. E o passe! O Black pegou. Esse ataque perigoso do Atlanta. Pra conseguir uma vitória importante. Cauã. Tentou bater, travado. Jorge com ela. Trabalha o jogo ali com o Hakimi. Kanté. Passe, boa bola. Jorge no fundo. Voltou o Kanté. Voltou o Cauã. Vitor, gol! E o gol do Atlanta. Cauã Vitor. De novo ele, cara. Esse é um cara que faz gol, hein? Outro gol pra ele. São dois gols pro Cauã. Cinco a dois o placar. E assim acabou. Final de jogo. Richard vai levar a bola do jogo. Fiz quatro gols hoje. Pelo Fat Fourth. Chapéu de quatro gols. Hat-trick, né, com mais um golzinho de bônus. Nova York vai até Atlanta e consegue três pontos importantes. Vamos ver como é que fica o campeonato depois dessa rodada. Bom, depois dessa rodada temos isolado aí, né, com 9 pontos o Red Bull Nova York, 100% de aproveitamento, melhor ataque da competição. Em segundo, né, mas com um jogo a menos, temos Inter Miami e Nova York, ambos aí com um jogo a menos. Depois nós temos aí já com três jogos o Galaxy e o Seattle Sounders, mais atrás o Atlanta com três, com dois o Chicago e com um ponto o Los Angeles FC e o Portland Timbers. Na próxima rodada a gente abre com o Nova York enfrentando Los Angeles, Seattle e Los Angeles, Nova York enfrentando Los Angeles FC, Seattle e Galaxy, um confronto bem legal, hein, na próxima rodada. Confronto de uma posição bem interessante na tabela. São dois times aí que estão na mesma posição praticamente, né, diferença de um gol só de saldo. O líder... E ó, vai ter também o jogo do... Mais uma vez o líder Red Bull vai ser testado contra o vice-líder, o Inter Miami. E o Chicago vai enfrentar o Portland. Cara, então temos o jogo do quarto contra o quinto, primeiro contra o segundo. E o Nova York vai enfrentar o Los Angeles FC. Essas são as rodadas. Não, mano, o Portland ficou de folga hoje. Então, é isso. Por hora, né? Vou mostrar as estatísticas, né? O artilheiro segue o Dantão com 6 gols, com 4 gols, mas com jogo a menos, o Thalisson e o Everton Fenômeno. A média, pessoal, estão de 2 gols por jogo, né? O Cauã, né, que eu falei, o Cauã chega com 4 gols também. Com 4 gols também marcados todos no segundo jogo. Também com a média de 2 gols por jogo, temos o Richard, do Nova York. Depois temos os jogadores com a média de 1 gol por jogo, né? Temos o Neymar, do New York Red Bull. A Rafaela também, New York Red Bull. E do Los Angeles Galaxy temos o Griezmann e o Alisson. Mais atrás, depois, nós temos aí com 2 gols, aí vem a galera toda, né? Muita gente aí com 2 gols. Depois tem o pessoal que só fez um golzinho na competição, que estão registrados aqui. As assistências, o Alisson é o líder, né? Com
empatado com Alexandre Guilherme. Arce do Galaxy, Alexandre Guilherme do Atlanta. Depois tem o pessoal, um monte de gente aí com três. Com três assistentes. Depois o pessoal com duas. E o Seattle Sounders, né? Ficou sem sofrer gol. O Magno, não é verdade. O Seattle ganhou sem tomar gol. Magnan, então, tem um jogo sem sofrer gol. O único com um jogo sem sofrer gol. Os amarelos continuam os mesmos. E o Joke, né, que foi expulso lá no primeiro jogo, volta na próxima partida. Então, por enquanto, é isso por hoje. Daqui a gente pega pra... o EA Sports FC. A gente vai para o Football Manager. Então, e daqui a gente continua mesmo. Começando a continuar sempre a mesma live, que acho que é mais fácil.